pista vermelha pode ser perigosa, pode haver um ferido e muita gente nervosa. Melhor eu cheirar pra avaliar. E epa, tem mais. Uma pista assim, vou seguir até o fim. Mas se isso é tomate, vai ser checkmate. Tem comida no caso, nesse assunto eu arraso. Tenho grande talento, ainda mais com alimento. Melhor eu provar pra afirmar. E epa, tem mais. Uma pista assim, vou seguir até o fim. Mas se isso é tomate, vai ser checkmate. Isso é ketchup, eu conheço minha trupe. Tem detetive esfomeado, meio desenfreado. Melhor eu entrar pra comprovar. E epa, tá lá. Uma pista assim tem que seguir até o fim. Isso é meu lança-tomate, acabou checkmate. Você tem razão em suspeitar até de irmão. E seu lança-tomate merece um resgate, mas pode se juntar e também atacar. Epa, é pra já. Um detetive atento, aproveita o momento. Um detetive amigo, ajuda em perigos. Agora é hora do lanche. Câmbio, desligo. Tchau.